pessoal, estamos hoje aqui na estação Arthur Alvim, da linha 3 Vermelha. E olha só, algumas semanas a gente gravou aí o último vídeo da estação ainda sem porta de plataforma. E foram instalados aí os primeiros módulos aqui na Via 1. Já a gente vai ali pra frente acompanhar um pouco. Tá chegando um trem aqui, aguardar o embarque dos passageiros. Hoje é uma tarde de segunda-feira, 5 de fevereiro de 2024. Primeiros módulos instalados. Plataforma 2 ainda livre, né? Em breve deve ser iniciado. Mas aqui a Via 1 praticamente já em andamento. Três carros aí com os módulos instalados. Metade da plataforma, né, praticamente. E ao longo da semana deve ser continuado aí o trabalho do pessoal. Aguardar a chegada de mais um trem. O pessoal desce bastante aqui nesse horário. E a gente já segue lá para a outra extremidade. Já tá adesivada, né, o mapa. Detalhes aí, módulos do carro 3. Aqui na frente já praticamente só os pisos recortados ainda. Como eu falei, o trabalho deve seguir avançando aí nos próximos dias, né? E aos poucos que a linha 3 Vermelha vai ficando aí totalmente com 100% aí com essas portas de plataforma instaladas. Tá vindo um trem da Frota H ali agora? E aqui é outra extremidade, né? Ainda sem portas, mas com o piso todo já recortado, já prontinho aí só pra colocar os módulos.
tô dando vários cortes no vídeo aí, pessoal, porque a situação aqui ela é bem complicada de fazer registros ali um pouco mais perto das escadas, porque é onde fica o maior número de pessoas, né? E aí a gente acaba priorizando as imagens dos trens e da plataforma, né? Sempre que possível vazia, né? Então, enfim, trem K02 partindo aí. E essas são aí as primeiras portas de fato instaladas aqui, né? E daqui a gente vai seguir lá pra Patriarca, pra acompanhar também lá a Via 1, que já praticamente tá concluída aí. Também a instalação dos módulos. A gente acompanhou também as primeiras portas de Patriarca. Então agora a gente tá vindo aqui em Artur Alvim também pra dar uma olhada, né? Como eu falei, plataforma 2, né, ainda 100% aí livre. Bom, daqui eu vou embarcar aí no próximo trem já e estarei seguindo para Patriarca Vila Ré. Então vou dar um corte aqui e já retorno aí, beleza? Então, até já. Estamos no trem da frota K15, frota aí que roda apenas linha 3 vermelha, né? Acho que pra vocês é até um quanto curioso pegar um trem aqui na linha vermelha completamente vazio. Essa linha é bem caótica, mas esse trem aqui ele veio possivelmente na manobra de Itaquera. E o intervalo também no horário de pico agora da linha vermelha é bem curto, né? Então a gente consegue ter essa façanha aí. Estamos chegando daqui a pouco já Patriarca. Uma coisa que a gente também repara agora nesse horário é a constante parada dos trens entre os trechos por conta da presença, né, de trens na frente por conta do intervalo curto, né? Veja aqui, a plataforma já está toda com porta já.
fim, né? Patriarca Vila Ré. E aqui estamos, né, na plataforma 1, já aí. Todos os módulos, os principais, né, instalados. Agora resta só a plataforma 2. E aqui as portas finais de plataforma, né? Onde ficam os PCMs. Posteriormente deve ser feita aí a montagem toda a parte elétrica, né? E enfim, o acabamento. Agora a questão do funcionamento dessas portas, que realmente deu uma travada. O metrô não colocou mais nenhum em funcionamento por conta de algumas pendências ainda que estão sendo solucionadas nas que estão em funcionamento, né, em Belém, em Brécia e Pedro II. Mas a gente espera que o mais breve possível elas estejam, né, no caso, em operação. Lembrando que a instalação está em andamento nas seguintes estações. Temos aqui um mapinha para vocês acompanharem. Na estação Corinthians Itaquera já existe portas, sob responsabilidade da Alstom. Arthur Alvim a gente acabou de vir de lá. Patriarca estamos aqui. Guilhermina, Vila Matilde já estava em funcionamento. Guilhermina, Penha e Carrão em andamento. Tatuapé ainda não possui. Belém e Bresser também já está em funcionamento. Brás não possui. Pedro II é a última aqui que de fato possui, né, algum funcionamento. Daqui para cima, né, só Palmeiras Barra Funda que possui, também sob responsabilidade da Alstom, e ainda não concluída. Então só uma atualização aí bem improvisada para vocês aqui no mapa. E aqui Patriarca aí praticamente já finalizado, né? Então, pessoal, espero ter levado o máximo de informações aí para vocês em relação às portas de plataforma aqui da linha 3 vermelha. Trabalho aí fundamental do metrô para garantir a segurança dos passageiros. E vamos aguardar aí novidades em relação a elas nos próximos dias, que deve aí ser concluído lá em Arthur Alvim e aqui. Então, partindo o trem aí, eu já encerro o vídeo, beleza? Valeu aos que assistiram até aqui, deixe o like, inscreva-se no canal, compartilhe e siga lá no nosso Instagram, @trilhoscomoversaopaulooficial, beleza? Então é isso, pessoal, falou e até o próximo vídeo.